Vai, fala. E alto, assim, alto. Tá, fala alto. Raulzinho, porque é meu sonho que é cantar isso que é grama. É? O que mais você vai falar pro vovô Raulzinho? E amo ele. É? É. E com quem você quer conversar quando você chegar lá? Eu quero falar com você, Raulzinho. Eu vou cantar uma canção pra meu namorado, Jorjai. Quem é seu namorado? Anatana, mãe. Luan Santana? É, eu quero meu sonho pra sempre. Você gosta muito do Luan Santana? Quero viajar com ele, quero 4 filhos, crescer Ai, meu e amo ele. É? Tchau, tchau. Beijinho pra você. Beijo pra galera, pra mim, lá o Anatana. Beijinho pra galera? É. Espera. E meu bando tá aí. Espera. Tá, dá tchau então pra ele. Tchau, Raulzinho.